tudo bem com vocês? Como vocês viram no título, eu quero mostrar pra vocês hoje como é que funciona a nossa rotina quando a gente faz fogueira na chácara. A gente faz todo ano e da primeira que a gente fez até hoje, muita coisa mudou. Então imagine olhar esse vídeo daqui um tempo, né? Então eu quero mostrar hoje pra vocês como é que funciona. Eu estou aqui na cozinha da minha casa, daqui a pouco a gente vai sair. E estou aqui na cozinha porque eu tava preparando os meus pratos. Eu vou levar uma torta e brownie. Então eu acordei cedo já cozinhando. Aqui tá a minha torta que eu acabei de tirar do forno. Tem o brownie também. Eu ia filmar pra vocês eu fazendo, sabe, a receita. Porque modéstia à parte, essa torta é uma delícia. Só que ia demorar demais. E como o intuito é mostrar o dia de hoje na chácara, a fogueira, então eu achei melhor, né, deixar pra outro vídeo. Aqui tá o brownie, tá até suadinho de tão quente que tá. E daqui a pouco estamos saindo. Jennifer Salles Channel. Agora a gente tá parado no meio da estrada, pegando as madeiras pra gente montar, pra gente fazer nossa fogueira. Pronto, nós chegamos na chácara. Agora a gente vai pegar as madeiras daqui da carretinha, que a gente foi pegando pela estrada. Vamos levar ali num lugar, que o negócio que meu pai fez assim, que já é próprio pra fogueira. Vamos tirar daqui. Olha o griteiro das crianças. E vamos carregar para esse lugar aqui, que é o lugar da fogueira. Ele vai quebrar muito. Ai, que delícia. Eu gosto de bagunça. Ai, que delícia. Eu gosto de bagunça. Vamos lá. Isso aí é para queimar, pai? Qual é o problema? Ai, esse problema Nossa, achei que você ia fazer uma casinha bonitinha, que nem você sempre faz. o helicóptero pode ajudar. Pai, nós se esforçamos, tava difícil tirar a lenha. O helicóptero... Parece um estilingue esse. É. O helicóptero fica aqui. Tem um problema e o helicóptero fica. O helicóptero vai te ajudar. Esse é um problema muito grande. Isso daí. Mãe, como é que é o nome desse negócio aí que você fez? É cuscuz de copa. Faz o melhor de hoje. Olha isso. Mas já acendeu a pessoal. E vai ter milho, milho assado, cozido, que eu não vou comer porque eu não gosto de milho. Mas você gosta de cozido? Não, eu não gosto de milho de nenhum jeito. Você gosta de milho cru? Hã? Você gosta de E a Kelly vai fazer, o que você vai fazer? Eu vou fazer uma paçoca. Se vai ficar bom, não sei. É receita da menina da empresa. Se não ficar bom, eu falo. Se não ficar bom, a gente vai atrás Já tá da dica. torrado? Já, tô descascando ele. Você gosta de milho cru? Não, eu não gosto de milho de nenhum jeito. Eu adoro milho cru. Até o cavalinho na festa. Eu não adoro milho cru. Eu gosto. É uma vez em casa. Meu cuscuz de copo. Vamos sentar ali embaixo, na frente da fogueira? Esse olho. Olha esse olho. Olha esses cílios. Que não é lindo? Esse olho é pra mãe? Tudo acabado. Nada a ver, cara. Aí você olha pra avó, outra acabada. Quem Mais puxou? acabada ainda. A tia. Nós tocou fogo no alas, você tocou fogo errado, é na ponta. Não é das 4 pontas? Mas ali você nem dera na ponta. Licença, Bré. Ah! Vai subir, Maria Preta.
Tira minha grama aí, gente. Tô falando, viu? Sobe! Sobe! Calma, Demi, que vai subir. Ah, vai. Aí, ó. Assim, ó. Vai! E uma cara do Rogério. Ah, mas é porque... Mas é porque o quê? Mas é porque o quê? Porque o quê? Preta! Muito pouco de um lado só. Não é, esse jornal é pesado. Mas ela queima pra depois subir? É. Ela Na queima. hora que ela queimar tudo, ela Às fica as vezes trasinhas assim dela, sobe. tudo Aí na hora que... Mas ela sobe baixinho, assim, ó, a altura do poste. Ô, meu pai! É, Fedoreta. Não tá bom. Nossa, bom esse negócio daqui também. Você vai lá no Herói, você pega, ó, esse pedaço de topo. Eu quero mais longe. Quem vai? Quem for me chamar na Boca foi feita pra comer. Só come, meu Deus do céu. torta que eu fiz. Olha a outra aqui, ó. Mas come que é uma bênção de Deus, hein? Trabalhei hoje, Rogério. Olha só. E nada ainda. Milho. Comeu tanto que cansou já, o tio. Até tá com fome. É isso aí, pessoal. Já estamos indo embora, as bagagens, as coisas. Que a gente dormiu lá, então já estamos no outro dia. É que eu não deu pra filmar muito. É que não deu pra filmar muito, ela comeu muito. Até esqueceu de filmar as coisas. Eu não filmei mostrando direito as comidas, as coisas, né? Na verdade a gente é assim mesmo, é só a gente no caso. A gente não costuma chamar um monte de gente, fazer uma festa, nada. É sempre só a gente mesmo, umas coisinhas lá, porque a gente não é muito festeiro. As festinhas é entre nós mesmos. Então, essa que a gente vive. Espero que tenham gostado. Até mais. Se inscreva no canal para ajudar a crescer. Deixa aquele like. Tchau. Dá tchau. Tchau. Dá tchau, Brian. Tchau.